Direção Nacional Prevenção Conflito Comunitário destaca pessoal na Entolo, apóstolo Equidoé, município Eleu. Coordenador Direção Nacional Prevenção Conflito Comunitária, DNPKK, posto Lekidoe, Eugênia Soares Ateten. Objetivo destaca pessoal Siraba e posto Lekidoe. Ato serviço ramuto com a autoridade posto, PNTL Esquadra, inclui liderança suco Sira. Codifaje informação ba comunidade Sira, ato bele prevene an husi conflito. O rehalo monitorização para problema na dependente e suco na lei até buscar para resolver realmente todo o problema na apostolácia até haver ele liga problema se não acontece a suco na lei há muito que a polícia se suco na mulesu Celestino Coli Alves Hateten pessoal direção nacional prevenção conflito comunitário Sira na destaca mais ihane diak tamba bele serviço há muito com a autoridade local Sira codifaje informação para comunidade Sira com a prevenção conflito Vese ba governo tamba bele haluan tan servisu den pekakania atunune bele prevene conflitus comunitari sir nebe maka bebek musu iha itane comunidade sira. Ora, husu ba governo parte competente maka tenke kire condições ba itane funcionari sir nebe maka destaka ona atunune bele servisu ho efficiencia para atu bele garantia duni ke harmonisação social nebe maka ya comunidade sir nele tamba esa ita destaka ona itane funcionar se ria base maka ita la kria condições va sira hono inne nem sa hono problema hela da da une pessoal na intolu hala ona serviço e reposto administrativo liquidoe no tir plano se tumba e cada suku sira atunune bele fahe informação ba comunidade sira kona ba prevenção conflito e sociedade niele husi município Eleu Tomás Aldanha ba RTTL